Vida feliz da vida! E depois eu vou dar surpresa. Olha, se animou! Se animou, não foi? É, isso aí. Gente, tem uma borboleta ali no bolo, que você acha que ela é uma borboleta de verdade, mas é uma decoração. Eu nunca vi isso na minha vida. Ela fica mudando o bolo. Olha, que lindo. Ó. Caramba, boy. Diga aí. Já inventaram até de tudo, boy. Nesse mundo de hoje, né? Eita, eita. Toma. Como é que pode uma coisa dessa, boy? Aí, quem tá passando um ano? A cara dela. Olha, quem é essa? Pega o óculos, arranca o óculos, Liz. Vai, Liz. Deixa ela segurar o óculos, ela vai derrubar, não. Ela vai botar, quer botar em tu, ó. Aí fica tirando e colocando. Aí. Mostra os teus projetinhos de dente, Liz. Dois em cima, quatro em cima e dois embaixo. Eita. Eita, bota na boca. Vai, bora, Bina, chama, Bina. Ela não é criança, não. Olha a bola, vem, olha, Liz. Olha a bola, olha. Ó, gente, vou fazer uma enquete aqui. Aqui tá a mãe e aqui tá o pai. Eu quero que vocês votem aí. Quem é que... quem é que lhes parece mais? Olha pra cá, Thiago. Olha pra cá, Marlene. Olha os dois pra cá. Eita. Momento fofura. Olha os dois pra cá. Pronto, agora eu vou botar a enquete com quem parece mais. Eu particularmente acho que parece com os dois, mas vamos ver o que você... Olha, gente, eu nunca vi isso na minha vida, ó. Acho que ficou um... Olha lá, Viana, bolinha, ó. Nunca que eu ia imaginar. É colada onde, Bina? Ah, é um negócio, esse negocinho aqui, ó. Que fica girando e a borboleta fica rodando, ó. Pra quem quiser ir fazer na sua festa, eu achei isso aqui muito, muito lindo. Parece um borboleta de verdade. Eu achei que ela tava rodando o bolo, na verdade. Boy, é só cruzar a porta de casa que tu fica... Tu já troca a roupa assim, já vira meu brother, né? Caramba, ó o look. Sim. Tava de azulzinho nesse instante. De brilho, né? De... Eu falo dela, né? Mas ó a minha pois roupa. Pois é, já ia falar, já.